segunda. Estamos aqui brincando com... Eu até mostrei pra vocês no último vídeo um negocinho que o André deu pra ele. É... De letras e números. A gente tá brincando, ele não pode me ver falando. Acabamos de voltar lá de baixo, ele tá até suadinho. A gente foi lá brincar. É, não foi de manhã porque eu fiz bastante coisa de manhã, lavei lá fora, limpei chão. E aí já era acho que umas 10h30 quando eu sentei pra brincar com ele. E aí depois eu tinha que fazer almoço, né? E aí eu falei, a gente vai ficar pouco tempo lá. Aí no fim agora a gente teve que subir porque a Belinha tem aula também. Tem tudo isso. E aí de manhã eu fiz, eu tava com bastante louça pra guardar. Tinha panela de pastel que eu tinha que lavar, sabe? Tinha bastante coisinha. É, pudim, a panela do pudim também tinha que lavar, que ela fica com a calda. Nossa, o ruim de fazer pudim é isso, né? Que aquela calda não tem fim. Mesmo fervendo água, colocando água fervendo, ou colocando ele pra ferver no, na boca do fogão, demora. E aí, aproveitei e já fiz um purê. Aí eu já fiz um escondidinho, mas eu não fiz o escondidinho, porque o Arthur comeu bolo de chocolate ontem. Que foi aniversário dele, né? E aí, acabou que ele comeu e a Belinha não come. Então eu fiz o purê e a batata e a carne moída separado. E aí, onde você vai, minha filha? Não sei se ele já podia pedir coisa. Não, acho que não. Vamos ver. E aí, fiz enquanto o purê... Eu fiz enquanto tava arrumando as coisas. Né, arrumando a cozinha, depois lavei lá fora, enfim, aquela segunda de organização, né? E aí agora vou ficar aqui um pouquinho com ele, daqui a pouco ele vai dormir, aí vou passar roupa, editar vídeo, aquela rotina, gente. Ultimamente a rotina tem sido bem rotina mesmo, né? Tem muitas novidades por aqui. A pessoa do Mercado Livre ainda não me respondeu, ainda tem pote de vidro em cima da mesa, não sei o que eu faço com esses potes, não sei se eu lavo e desisto da tampa, ou se eu... Ah, mas eu queria as tampas, né, gente? Ah, é tão difícil. Ele falou, ah, minha cozinha, o que ele quer, meu Deus. Mas enfim, gente, é isso. Segunda. Tá passando tão rápido, mas ao mesmo tempo é tão bom, né? Porque aí mais pessoas têm vacina, mais perto do fim a gente está. Ih, eu acho que ele já sei o que ele quer. O negócio que tá lá em cima. O que ele... Pronto, pega aqui, pega, mamãe, não tá na hora, segura aqui, segura, sila. Eu vou pegar mais um pedaço pra mim, pra Belinha agora de tarde, e aí vou esconder, porque ontem foi aniversário dele, né, e aí a gente cantou parabéns e ele quis, né, que ele viu. E aí, assim, os outros bolos eu reparei que eu tô dando pra ele, não tá dando ruim. Mas esse tem recheio de coco e cobertura de chocolate. Então eu acho que, né, e de manhã ele já pediu, eu dei um pedacinho de nada. E aí eu já senti que não ficou muito bem. Então eu vou esconder depois do almoço. Mas foi isso, gente, ontem foi aniversário do André e dele. A gente não fez nada de novo. A gente ficou só nós quatro mesmo, a gente fez um almoço gostoso, eu fiz pudim que o André gosta, a calça serviu, achei que não ia servir, não serviu, mas serviu. Aí de tarde a gente comeu o bolo e aí a gente ligou pra todo mundo, cantou parabéns virtualmente e só. Infelizmente não dava, se eu chamasse minha sogra tinha que chamar minha mãe, se eu chamasse minha mãe tinha que chamar minha irmã, se eu chamasse a minha irmã tinha que chamar meu cunhado, se eu chamasse minha cunhada tinha que chamar os outros cunhados e aí ia virar festa. Então, infelizmente não deu, né? Mas fica pro ano que vem. E aí foi isso, a gente ficou só mais aqui, só comendo. E eu passei o dia fazendo coisa. Fiz um almoço bem gostoso. Diz, o bolo de prestígio dá trabalho, né? Mas é tão gostoso, gente. Eu tô aqui com bolo de prestígio e com pudim, que ficou maravilhoso também. Eu peguei um truquezinho, mas eu vou postar pra vocês, pro pudim ficar mais gostoso ainda. Pelo menos eu achei, né? E aí eu vou postar depois. É um truquezinho de nada, de nada. Mas que eu achei que deu toda a diferença. Mas é isso, gente. Daqui a pouco eu vou passar roupa, seguir a vida. Ah, lembrei que eu ia falar também. Gente, eu tô recebendo muitos pedidos de ajuda no Instagram, por e-mail. Infelizmente, eu sei que as coisas estão bem difíceis, mas infelizmente eu não tenho como ajudar todo mundo. Até porque a gente recebe e fica naquelas. É verdade, é mentira ou é golpe, né?
Então eu tava pensando em uma maneira de ajudar. Infelizmente não dá pra ajudar todo mundo, mas é um jeito de ajudar. E aí eu pensei em divulgar lojinhas lá no Insta. A princípio eu vou divulgar no Insta, não sei, vamos ver. Eu não sei se tem muita, se eu vou ter muita, se não vai ter. Então eu pensei em divulgar lá no Insta. Lojinhas, né? A gente vê sempre passando na televisão que tá sempre tendo gente empreendendo, né? Então com certeza tem lojinhas novas. Eu vou divulgar sem conhecer. Não sei, vou ver. Divulgar as lojinhas, me chamem lá no direct. Eu acho que eu vou criar um post. Vou pensar como é que eu vou fazer ainda. Pra ver se ajuda algumas pessoas, porque infelizmente não dá pra ajudar todo mundo, né? E aí eu pensei em fazer isso, divulgar lá no Insta as lojinhas. Eu sei que tem muita gente que cobra pra fazer isso, mas eu não vou cobrar, não quero nada em troca, eu quero só ajudar. Então quem quiser, quem tiver uma lojinha aí, me chama lá no Insta. Eu vou ver se eu vou criar um post e dar uma olhada lá no Insta. O Insta tá sempre aqui embaixo, tá? Na descrição do vídeo. E aí vou divulgar lá, vou ver ainda como é que eu vou pensar como é que eu vou fazer pra ajudar de alguma forma, tá? Então, quem tiver uma lojinha lá no Instagram, quiser divulgar, me chama lá que aí a gente conversa, tá bom? Terça-feira de friozinho, tem um deitado aqui, outro deitado ali, tudo embaixo das cobertas. Eu tava lavando o banheiro, então não tô com frio não. E depois eu lavei o banheiro, lavei os potinhos que estavam ali, aí depois eu peguei o computador pra fazer umas coisas e o Arthur já acordou. Não deu tempo de fazer nada. Tá assim agora, corrido. Mas eu tô tentando acostumar ele a me deixar mexer no computador, sabe? Porque senão ou eu faço as coisas ou eu edito o vídeo e aí tá bem complicado. Mas aparentemente ele está. Porque o que acontece? O André deixou ele ficar digitando as letras no computador. Porque às vezes o André fica trabalhando ali e ele quer digitar. E aí ele vê, ele quer digitar. Mas aí eu fiquei estranho aqui. Que é um teclado sem fio. Que não funciona mais. Aí hoje até que ele deixou eu mexer bastante, mas eu já... Bastante coisa eu consigo fazer pelo celular, né? Então já desliguei logo pra evitar estresse, aí vou fazer mais algumas coisinhas aqui. De manhã também não fiz muita coisa, eu só lavei o lavabo, almoço já tinha pronto. Eu não fiz quase nada de manhã hoje, que aí depois a gente desceu, ficou bastante tempo lá embaixo, que hoje eu não tinha muita coisa pra fazer. Depois subiu, o bom de lá embaixo é isso, né? Que tava chovendo e a gente podia ficar lá. Mas é isso. Tem muitas novidades. Muita rotina por aqui. O vendedor do Mercado Livre respondeu que vai me mandar as tampas. E aí eu já risquei e lavei. Porque tá me irritando isso em cima da mesa. E como é de vidro, não dá pra arriscar deixar no chão e tal. E aí eu acho que corre mais risco eu não lavar do que eu lavar e colocar no lugar. Então eu vou lavar, e como foi entrega full, eu vou esperar, eu vou lavar e colocar no armário, né? Eu vou esperar mais uns dias pra usar, né? Porque se eu tiver que devolver pelo menos lavado, mas não estava usado. E aí, eu guardando no armário é menos arriscado do que em cima da mesa, né? Porque o Arthur pode subir no domingo mesmo, ó. Eu fiz o bolo, a gente cantou parabéns. E deixei em cima da mesa. Ele não foi lá mexer no bolo. Bem que pode, vazio é menos atrativo, né? Mas é vidro, né? Melhor não arriscar. Colocar no lugar no armário. Mas se ele falou que vai enviar, né? Vai enviar as tampas, não é possível. Mas é isso, gente. Agora eu vou ficar aqui. Ele tá assistindo, né? Porque ele acabou de acordar. E eu tava mexendo no computador, aí eu coloquei ele pra assistir. Aí quando ele dispersa, que ele pega algum brinquedo, assim, alguma coisa, eu já troco e coloco outra coisa que
que não seja desenho, né? Porque senão ele fica assistindo e fica aqui, ó. Né? E eu não gosto muito de deixar... Não que eu não ache que desenho seja... Porque, assim, na época da Belinha, eu tinha mais essa resistência, né? Eu não gostava muito que ficava assistindo. E a Belinha assistia bem pouco. Mas hoje em dia, gente, ela assiste um monte. E eu acho que, tipo, por mais que assista, tem muita coisa que ensina nos desenhos, né? Então, tipo, às vezes, aprende no desenho uma coisa ou outra. Tipo, principalmente esse da época dele ainda, né? Que é esses desenhos que são mais música e tal. A maioria ensina os bichos, as letras, as coisas. Então, eu acho que pouca coisa, um pouquinho por dia, eu acho bom. Mas eu não gosto que exagera, sabe? Que fica só nisso. Então, por exemplo, agora ele já tá levantando, tá vendo? Aí, quando ele dá uma dispersada, ele pega um carrinho, já tá aqui, ó. Por exemplo, esses brinquedos que ele gosta muito... Eu não evito de guardar. Se bem que esse aqui enche o saco aqui em cima, né? Mas aí eu evito de guardar, porque aí às vezes, ó. Tá vendo? A gente tá. Ele volta a brincar. Então, às vezes eu não guardo e às vezes ele mesmo pega pra brincar. O cabelinho dele tá horrível, gente. Precisa cortar urgente, mas. Acho que vai demorar mais um pouquinho. É bom também pra dar uma... Fazer um corte definitivo, né? Porque não cortou no salão ainda. Mas é isso. Deixa eu ficar aqui. Curtir essa preguicinha. Agora. Daqui a pouco já é hora da janta também. Agora ele tá dormindo... hoje, por exemplo, ele sempre dormiu umas 3 horas. A outra. Querendo. Gente, eu não entendo por que tem que ficar todo mundo grudado num sofá só. E agora ele tá dormindo, tipo, hoje ele sempre dormiu umas 3 horas, hoje uma hora ele dormiu. Então tá totalmente fora da rotina, eu nunca sei o que eu vou conseguir fazer nesse tempo. Eu acho que logo eu vou ter que começar a lavar o banheiro quando o André estiver aqui. Porque aí ele dá um help. Porque logo eu acho que ele não dorme mais. Mas vamos ver, né? Até lá, vamos seguindo, voando, correndo com as coisas. Não pode subir aí. Não. Faz, não. Não. Faz, não pode subir aí. Não. Faz. Do céu, que apuro. Fomos no mercado hoje de manhã, eu saí daqui a umas 10 horas. Fiz as compras tranquilo, dessa vez até fui mais tranquilo que semana passada. Que inventei de nuestra de novo, porque tava faltando um removedor. Eu queria comprar coala pra fazer a minha misturinha. E no mercadinho aqui perto tem, mas é um pouquinho mais caro. Eu falei assim, eu vou aproveitar e vou pegar as formas, né, que semana passada eu comprei. E aí eu falei, são boas, a gente testou esse final de semana, eu vou pegar, aproveitar e comprar. Tinha umas coisinhas pra pegar também, eu falei, eu vou aproveitar. Não achei as coisinhas, tinha mais algumas coisinhas na lista que eu nem sei o que era. Não tinha um removedor, não tinha um coala. E no fim das contas, tinha um acidente e a gente ficou, tipo, uma meia hora na rua. E aí eu liguei o Waze, mas o Waze falou, não tinha outra solução, eu tive que esperar, o Arthur quase dormir no carro. Aí quando eu cheguei, ele tava morrendo de fome. Agora é meio dia 21, tá tarde, mas... E ainda dei melão, dei manga e melancia pra ele antes de sair, já pra evitar estresse, mas não chegou no estresse. Aí eu fiz um frango, eu gravei pra fazer os shorts pra vocês. Um frango de correria. Eu já tinha tirado o frango pra fazer empanado.
gente tá meio enjoado de frango, mas a gente tem que economizar. E aí, porque a carne tá cara, hein, gente? Aí eu falei, vou fazer empanado pra dar uma variada, né? Mas eu não gosto dele empanar na air fry, então eu faço no óleo mesmo. Mas eu gravei pra falar pra vocês. E aí eu empanei ele correndo do meu jeitinho, ficou bom. Deu certo. Tinha arroz, tinha feijão, tinha purê, deu tudo certo. E eu tô achando que esse pote não é dessa cor. Não é assim. Ele é só um pouquinho diferente. Achei que não era. Mas enfim, deixa eu mostrar pra vocês o que eu comprei. Que aí eu pedi pra Belinha colocar tudo aqui pra mim. E aí eu vou higienizar. Ou ela, né? Ela tá ajudando pra higienizar também. Ela tá gostando, não sei por que ela gosta de higienizar as coisas. Mas aí eu falo pra ela, né? Pra depois lavar a mão, tudo certinho. Pera aí. Ó, comprei mais uma forma daquelas de... Ai, gente, eu não higienizei ainda. Não vou pôr a mão porque eu tô com o celular na mão. Ó, tá vendo? A hora de fazer cupcake. Ah, deixa eu pegar aqui pra vocês. Porque deu certo, só que tem que tomar cuidado. Aqui, ó. Eu tinha comprado duas, mas uma receita de pão de queijo faltou. E aí eu comprei mais uma, tava R$19 lá no Extra. Mas não tinha a forma de pizza. Mas tudo bem, duas dá pra gente, já é só ruim quando a gente vai fazer a pizza doce. Então, a forma é boa, inclusive é maior do que a minha. E tava R$19, gente. Aí comprei polvilho doce, porque esse final de semana eu fiz o pão de queijo de novo. Eu até gravei, eu não sei se eu já pus, gente. Tô meio perdida com os shorts aqui. Tem bastante shorts gravado. E aí, depois eu vi uma pessoa falando, eu tenho polvilho azedo. Na verdade, a receita que eu tenho, a moça falou que tanto faz o polvilho azedo ou doce. E aí, eu vi uma outra receita, ela testando o pão de queijo da Rita Lobo. E aí ela falou que era pra colocar metade do polvilho azedo, metade do doce, porque um dá crocância e um dá o queijudo. Então, pra colocar meio a meio. Aí eu vou testar, né? Fazer a receita com meio a meio. Já colocando, da outra vez eu fiz com doce e ficou maravilhosa. É, eu acho que dessa vez eu fiz com um pouquinho do azedo também, não lembro. Mas eu vou colocar meio a meio, depois eu vou contando pra vocês. Comprei batata, que não tinha. Aí comprei manga. Aí eu comprei mais um potinho... Ai, quase que eu apanhei a mão, meu Jesus. É, mais um potinho desse, porque os meus estão todos cheios, tá vendo, ó? E aí, aqueles potinhos ali, ó, eu guardei, que é do gás. O moço do gás dá sempre que tem gás. E aí, quando vier alguma visita, se Deus quiser, ou minha mãe sempre vem, e aí a gente, quando for levar as coisas, já leva naqueles potinhos de vez, né? Então, ó, tá vendo? Tá tudo cheio. E eu tive que colocar o granulado num potinho separado. Na verdade, eu queria mais desses maiorzinhos, mas não tinha. Eu vi no macro. Esse aqui tava 14. No macro eu vi do grande por 16. Mas no macro também não tem do pequeno. Então eu acabei trazendo, porque tá fazendo falta. Eu coloquei um granulado num pote normal, porque não tinha pote desses. E agora, antigamente eu não comprava polvilho. Agora tem polvilho. Então, né, acaba que a gente vai usando mais potinhos. E eu não gosto de colocar nada sem potinho, sabe? Aí eu comprei um óleo que tava acabando. Banana. Esse aqui eu gosto. Não é muito saudável, mas eu gosto de usar às vezes na correria. É rapidinho que você faz o arroz. Banana. Ovo. E shampoo. Esse aqui, gente, é bom assim. Tipo assim, eu não acerto fazer arroz quando é pra mais gente. Tipo assim, se eu vou fazer um arroz pra mim, eu coloco a minha mãe. Eu não sei porque, não, se eu dobro a quantidade, não fica bom. Eu não sei, não sei explicar. Quando é só pra nós, eu já chego a quantidade. Mas aí, quando é mais gente, isso aqui é bom, porque você coloca um sachêzinho pra cada xícara. Então, eu gosto de ter, não tinha mais. Mas enfim, além disso, eu comprei uma carne moída da Swift, que a Belinha já colocou lá no freezer, porque eu falei, eu tinha que fazer um almoço e o Arthur já tava fazendo escândalo. E um nuggets deste daqui também da Swift, ó. Porque como a gente não tá saindo pra comer, as crianças gostam, né? Porque a gente faz dia do McDonald's. Então eu comprei esse. Aqui tem a cebola, aqui tem caldo de carne. Vendo? Caldo de galinha. Lembra aquele dia que eu fiz? Eu coloco no pote assim, ó. Depois que eu tiro da... Ai, gente, agora o trem não tá segurado. Tá tão cheio isso aqui. O outro também tá cheio. Meu Deus, olha só. Cabe nem uma alma aqui. Aquele dia que eu fiz o frango, lembra? É bom, né, pra ter
quando a gente vai fazer alguma coisa, tem um caldo de galinha natural. Mas enfim, vou higienizar. Acho que a Belinha quer higienizar. Então vou deixar ela higienizar e enquanto eu lavo as frutas, né? Que as frutas eu lavo com água e sabão. Descemos pra brincar. E eu só posso falar quando eles estão na bicicleta, patinete, né? Porque eu morro de medo das coisas. Esse barulho que tá fazendo é a máquina. Ela parece que não tinha água de manhã, porque ela não lavou. Ela ficou fazendo barulho. E aí agora eu liguei e ela tá funcionando. Eu acho que deve ser isso. Sei lá, espero. Essa máquina tá meio doida. E aí, gente, esse vlog vai bem em tempo real. Quando o Arthur dormir, eu já vou editar e subir pro canal, porque não tem nada pronto. Tá bem real mesmo, então é isso, eu vou ficar aqui com eles, brincando, aí depois a gente vai subir, o Arthur vai dormir e eu vou editar. Certo, acho que eu não vou fazer mais nada de... Eu dei uma limpadinha na cozinha hoje, ainda faltou a coifa e o vidro, né, da cozinha. Mas eu acho que eu vou limpar a coifa só amanhã, porque eu fritei frango e eu vou fazer mais à noite, né? Porque a ideia inicial era fazer frango empanado à noite. No fim, eu fiz na hora do almoço e vou fazer à noite, né? Então eu acho que eu vou limpar a coifa só amanhã, porque aí, né, vai ficar mais limpinha. E aí, quando for à noite, eu vou tirar... Eu tô tirando o pó dos quartos todo dia, de quarta à noite, porque a gente já sobe... E aí ele sobe e tem uns brinquedos de lá e ele fica intertido com os brinquedos. Ou fica atrás, passando, tirando pó junto com a gente. E aí é rapidinho. Gente, eu não sei porque aqui é tão fácil tirar o pó das coisas. Porque acho que tem poucos móveis, né? No meu quarto não tem nada. Só tem ali a mesinha, as prateleiras dele e a da Belinha. Acho que na outra casa tinha o quarto. Da Belinha tinha bastante prateleira. Deixa eu ver na outra casa o que tinha diferente. No meu quarto tinha bastante coisa também pra tirar o pó. Mas aqui é bem tranquilo, bem rapidinho, tipo 10 minutos. Aí a Belinha sempre... Mel, não vai descer! A Belinha sempre tira o pó do rodapé pra mim. Fofoqueiro. Fofoqueiro. E é isso, fofoqueira. Então é isso. Eu vou parar de gravar pra editar. Se você gostou desse vídeo, dá um joinha e se inscreva no canal.